Educação inovadora. Learning World. Em associação com WISE, uma iniciativa da Fundação do Qatar. Welcome to Learning World. This week has ever been. Bem-vindo ao Learning World para mais uma viagem sobre a educação no mundo. Vamos até a Coreia do Sul, à Espanha e ao Japão para vermos como as famílias têm um papel fundamental no processo educativo dos filhos. A Coreia do Sul é uma sociedade extremamente competitiva e algumas famílias estão obcecadas com o sucesso das crianças. Por isso, inscrevem-nas em aulas privadas depois de um dia de escola normal. São as chamadas Hagwons. Song-hee tem 11 anos e é bem-sucedida na escola, mas todos os dias, por volta das 4 da tarde, ela parte rumo às aulas privadas. A estas escolas privadas dá-se o nome de Hagwon, ou seja, em coreano, o local onde se aprende. Só na capital, Seul, contam cerca de 25 mil. O fenómeno começou a generalizar-se há 15 anos e hoje, cerca de 80% das crianças coreanas frequentam as Hagwons. Jim King, professora do ensino público, denuncia o sistema. A explosão dos Hagwons deve-se ao desejo das mães. Se não enviam as crianças para as aulas extra, ficam psicologicamente afetadas, angustiadas. Para uma mãe coreana, é impossível que outra criança saiba mais do que a sua. Não gostam que os seus filhos sejam ultrapassados. Eles têm de ser os melhores. Uma multitude de carrinhas destas escolas privadas percorre Seul ao final do dia. O tempo é sagrado, todos os minutos devem ser consagrados às revisões. No outro Hagwon, no sul da cidade, o mote é dado logo à entrada, onde se pode ler para que as nossas crianças sejam os líderes de amanhã. Aqui, os professores de inglês são de língua materna inglesa e cada classe tem no máximo 8 alunos. Winter have my birthday and I like snow fight. É tarde quando Song-hee termina as aulas suplementares, apesar do adiantado da hora, do cansaço da pequena e dos cerca de 280 mil wons mensais, 190 euros, a mãe diz não ter outra alternativa. Creio que ela está cansada e que é cansativo terminar a escola às 9 da noite. O normal seria regressar às 5 ou 6 da tarde, mas para os alunos do último ano da escola primária, as aulas suplementares são fundamentais. Apesar de ser uma vida extenuante e de me doer o coração, tenho de mandar para o Hagwon. Os excelentes resultados dos alunos coreanos em testes internacionais decorrem desta prática, mas a pressão é imensa e, de acordo com o Ministério da Educação, em 2009, 20 de estudantes suicidaram-se devido à pressão escolar. A nossa próxima reportagem leva-nos à Espanha para vermos como, em Sevilha, um conjunto de iniciativas permite combater o absentismo e resolver conflitos entre as diferentes comunidades que aqui estudam. Integrar os pais faz parte do plano de ação. Sevilha. O Colégio Andaluzia situa-se no Polígono Sul, um bairro dominado pela exclusão social e onde 90% dos alunos menores de 12 anos são ciganos. O absentismo escolar ultrapassava os 50% até há 2 anos e os professores eram constantemente agredidos. Mas agora, tudo mudou. A chave do sucesso foi a criação de uma comunidade de aprendizagem, com a participação das famílias, de ONGs, de associações profissionais, de instituições e de grupos de voluntários. O que fazemos é trabalhar com as crianças em pequenos grupos heterogéneos. Pode haver outro professor, voluntários, familiares. O papel que os adultos têm nesse momento é o de favorecer a interação entre as crianças. Cada adulto repete a atividade tantas vezes quanto os grupos que existam e cada grupo faz tantas atividades quanto os adultos que haja. Deste modo, consegue-se trabalhar muito mais do que se estivesse uma professora sozinha com uma classe. Com o grupo classe. Um sistema que tem permitido combater o insucesso escolar e o absentismo.
Pois, muito bem. Desde que nos constituímos como comunidade de aprendizagem, esta classe tem 27 alunos e todos os dias estão cá 25, 26 ou mesmo os 27 alunos. Todos os dias. A comunidade de aprendizagem propõe agora a construção de uma nova escola aberta a todos e que enterre definitivamente a amálgama entre comunidade cigana e marginalidade. O racentismo pretendemos resolvê-lo. O que pretendemos é resolver o absentismo, diminuí-lo até que chegue aos 0%, o que é muito difícil, mas é o nosso objetivo. Queremos que as famílias vejam a escola como uma alternativa para os seus filhos, que representa uma expectativa que até agora não tinham, e que a escola pode influenciar o bairro, ajudar a transformar o que se vê por fora. Para conseguir a transformação disso que se vê fora. A nossa última reportagem leva-nos ao Japão, onde uma organização está a ajudar os pais a reequilibrar trabalho e vida pessoal para passarem mais tempo com os filhos. No Japão moderno, é comum o homem trabalhar 60 horas por semana, enquanto a mulher fica em casa a cuidar do lar e das crianças. Muitos pais, quando chegam a casa, já não veem os filhos. É tarde e estes estão a dormir. Durante o fim de semana, as brincadeiras entre pais e filhos também são raras, porque o cansaço de uma semana de trabalho de 60 horas impõe-se. Tetsuya Ando tem 3 filhos. A rotina que o impedia de vê-los crescer levou-o a deixar o emprego e a criar a associação Fathering Japan. A organização ajuda os homens a informar sobre as leis e a conseguirem passar mais tempo com os filhos. Até agora, no Japão, havia uma divisão forte. Os homens iam trabalhar e as mulheres ficavam em casa a tomar conta das crianças e do lar. Eu cresci assim. Mas atualmente, com a crise económica e com o maior envolvimento da mulher na vida social, o modelo de sociedade mudou e o papel do homem também. Muitos homens estão confusos e por isso criei esta associação para os ajudar. Uma associação sem fins lucrativos que visa tornar os pais japoneses mais sorridentes. A esperança média de vida no Japão é de 78 anos para os homens e 85 para as mulheres. A população japonesa está a envelhecer e o número de alunos tem vindo a diminuir nos últimos 20 anos. Nas sessões da Fathering Japan, que decorrem com as próprias crianças e um instrutor, os pais reaprendem os benefícios da interação, dos jogos e dos miminhos. Termina aqui a presente edição de Learning World, mas lembre-se que pode rever as nossas reportagens online em euronews.net/learningworld. Nós voltamos na próxima semana. Learning World, em associação com Wise, uma iniciativa da Fundação do Qatar.